Ser mulher pra mim? Brigar muito. É assim, ó. Você mata um leão por dia, né? Você sendo mulher negra, ainda é pior ainda. Eu acho que uma vagina não faz uma mulher. Nós somos as vadias, nós somos as mulheres que têm que continuar virgens. Foi muito ruim, porque ele foi muito estúpido, sabe? E de repente eu falei pra ele, parou ele, então vou dar o desce, desci. É assim que você é tratada.